Pessoal, olha como que é diferente essa flor. Olha. Essa flor é do maracujá doce. Olha. Que linda. Diferente, né? A cor dela é diferente. Maracujá doce, ó. Esse maracujá é o doce. Maracujá doce. Tem bastante no pé. Olha esse. Que lindo. Tem maduro também. Mas tá muito lá em cima. Não dá pra pegar. Olha lá. Os maduros. Tem maduro também, olha lá. Só que tá alto. Não dá pra pegar, né? É mole. Ali também? Eu acho. Porque nós já pegou dela, lembra? Ah, então. Uma vez que nós pegou dela. Apesar que não tá cheirando, né? Minha filha, eu te aguento. Ah, acho que os cachorros falam que é isso, meu Deus. Madalena, tem nome, Madalena? Tava tomando banho. Olha aqui o rastro dele aqui que veio aqui. É, tava tomando banho. E aí, tem amora? Ai, tá aqui de pé, tá indo. Já dá, né? Não sei quanto tem. Acho que já dá. Enterrar os limão que está estragado. Aqui tem mais. Olha o pé de mandioca. Olha o pé de mandioca. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Curta, compartilha, faça seu comentário. Assista o vídeo até o final. Não por uso comercial para me ajudar.
E até o próximo, se Deus quiser. Pronto. Já enterrei os limões estragados. Tem um tijolo desses bucos que é uma chapéu aí.